salva de palmas então para vocês e vamos ao Zumba Português. Já estão ali os CDs. Há ali 30 ou 30 CDs. Quem levar um CD, leva os ovos. O número 2. Pode ser duas? O número 2, se faz favor. Eu estou-me ali a dar sinal que posso cantar mais. Isto é que é uma maravilha. Bora! Dança zumba zumba, dança sem parar. Olá meu povo, tudo em movimento. Pezinhos no chão, que é o Mãozinhas no ar, deixa-se parar. Pezinhos, mãozinhas no chão, mãozinhas.